Sintonia, troca de experiências e um bate-papo descontraído sobre Espiritismo na sua manhã. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Começa agora na sua Rádio Rio de Janeiro, programa Conversando sobre a Mediunidade. Queridos amigos, ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, meu nome é Deusa Nogueira e estamos nós mais uma vez conversando sobre a mediunidade. Estamos nesse livro que para mim é maravilhoso, né? É o livro No Invisível, de Leon Denis, em que ele vai comentando para a gente sobre aspectos práticos da vivência mediúnica, né? E ele, nesse segundo capítulo, ele vem falando sobre a marcha ascendente, sobre os modos de estudo. E nós vamos começar nesse momento em que ele vai dizendo assim: à medida que o Espiritismo se expande, mais imperiosa parece a necessidade de estabelecer regras precisas, condições sérias de estudo e de experimentação. Então, é aquilo que João já falava, né? Filhinho, não acrediteis em todos os espíritos, antes provai se eles são de Deus. Então, ele tem que ter muito critério, muito cuidado com aquilo que vai chegando até cada um de nós. Então, regras precisas e condições sérias de estudo e experimentação. Então, eu tenho que ter as regras, né? E aí vem a questão da disciplina, que apesar de se falar na espontaneidade, Kardec fala na espontaneidade, mas não é em qualquer lugar, em qualquer momento, por qualquer médio, por qualquer motivo, que a comunicação mediúnica vai se efetuar. Condições sérias de estudo e experimentação. Para que eu quero um fenômeno? É para aumentar o meu ego? Para eu achar que eu sou melhor que o outro? É para, através da mediunidade, eu fazer um instrumento de manipulação? Ou é para servir? Então, são esses pontos que eu tenho que ter, como ele fala aqui. É preciso evitar decepções deploráveis aos adeptos e colocar ao alcance de todos os meios práticos para entrar em contato com o mundo invisível. E é muito bonito que quando a gente percebe que a mediunidade é para todos, está ao alcance de todos, a gente sai daquela questão da supremacia mediúnica, né? Dessa complicação que muitas vezes a gente envolve médiuns em situações deploráveis, né? E aí vai haver decepção. Por quê, gente? Porque somos humanos e somos imperfeitos. Então, a mediunidade perfeita só seria exercida por um médium perfeito. O Livro dos Médiuns fala que o melhor médium é aquele menos enganado. Como a dizer para todos nós que o engano faz parte da praxis, né, da prática mediúnica. Faz parte. Mas aí, quando eu começo a estabelecer condições confusas, não claras, eu estou me expondo a decepções. E é muito triste quando a pessoa fala que se decepcionou pela doutrina. Essa semana mesmo, na segunda-feira, no processo que a gente estava do sepultamento do corpo de uma grande amiga nossa, a gente via na família uma das pessoas, médium mesmo, é ostensiva, com muita sensibilidade, mas que passou por um processo de uma grande decepção, e aí, pela decepção que ela teve, ela abandonou a ideia da religião. Olha só, não foi só o espiritismo, não. A religião. E aí isso acontece em função de quê? Com certeza, a doutrina é límpida. A doutrina é clara. Mas quando eu me apego a médiums, né? E coloco o médium como representante da doutrina, embora todos nós representemos a doutrina, aí a decepção é deplorável, é muito séria, né? Então, por isso ele coloca condições sérias de estudo e experimentação. O fenômeno acontece. Mas, como Kardec diz, toda mensagem tem que ser analisada. E a análise é através do estudo, que eu também, para analisar alguma coisa, eu vou ter que ter ferramenta. E qual é a ferramenta? É o conhecimento da doutrina espírita. É o estudo sério, metódico, regular da doutrina espírita. Não é porque eu acho, não é por simpatia, é com a seriedade. E ele continua: para adquirir a ciência do além-túmulo, há dois meios.
De um lado, o estudo experimental. Do outro, a intuição e o raciocínio, que apenas as inteligências exercitadas sabem pôr em ação. E quando fala em intuição, raciocínio, esse estudo, né? Eu lembro muito do amado professor José Jorge, em que ele falava assim: eu não creio, eu sei. E um grande estudioso, e ele dizia, né? Sou médium de pedra, não sinto nada. A minha mulher quer aeroporto de espíritos, eu não. Sou médium de pedra, mas pelo raciocínio, pela lógica. E aí olha a questão da intuição, porque a gente sabe que os oradores, esses trabalhadores da divulgação doutrinária, são muito inspirados, né? São muito intuitivos. Ele possuía uma fé sólida, muito sólida. Até os últimos momentos da sua vida, aquela fé estava ali alicerçada. Tanto, e aí eu divido com os companheiros, que a última pessoa que ajudou, que cuidou dele, né? No final ela era uma pessoa protestante. E ela foi ao enterro, eu não esqueço disso, e falou, né? Eu tenho que estar aqui porque eu respeito, eu passei a respeitar o Espiritismo graças à conduta desse homem. O homem bom. Se o Espiritismo faz pessoas boas assim, é impossível que ele seja uma doutrina demoníaca. Olha só. E aí vamos lá. A representação do Zé Jorge representar a doutrina espírita, não porque apresentasse alguma característica ou alguma atividade mediúnica ostensiva, mas sim pela compreensão da doutrina através do estudo, do raciocínio, e essa compreensão nele elaborou um comportamento sóbrio, um comportamento cristão. E isso é uma forma patente de divulgar a doutrina espírita. E ele continua, Leandrinho, a nos falar. A grande maioria dos nossos contemporâneos prefere a experimentação. Ela responde melhor aos hábitos do mundo ocidental, ainda pouco iniciado no conhecimento das fontes profundas da alma. Porque é assim, né? O oriental, ele já é treinado. Também civilizações antiquíssimas são treinadas nessa pesquisa, nessa perquisição da vida interior. O ocidental é mais ou menos assim a situação externa. Os fenômenos físicos, bem observados, têm, para os nossos cientistas, uma importância inigualável. Em muitos homens, a dúvida não pode perdurar. O pensamento só pode sair do estado de torpor graças ao fato. O fato brutal, o fato probatório, vem perturbar as ideias preconcebidas. Ele obriga os mais indiferentes a pesquisar o problema do além. Então é assim, eu não acredito em nada dessas coisas. Mas de repente o fenômeno acontece. No meu entorno, na minha família, na minha casa, comigo, e a expressão é essa, contra fato no argumento, eu vou procurar entender o que é que está acontecendo. Vou procurar ver a causa daquele fenômeno. E aí, quando eu olho que não há nenhuma explicação física, nenhuma causa física para aquela ocorrência, eu vou chegando à conclusão da gênese espiritual, da causa espiritual para aquele fato. E daí, é necessário facilitar as pesquisas experimentais, diz Denis, e o estudo dos fenômenos físicos. Porém, considerando-os como um encaminhamento para as manifestações menos terra-a-terra. E a gente vê que se o homem, se o ser humano, se o encarnado não está muito preocupado nesse encaminhamento, a espiritualidade está. Porque os fenômenos físicos, essa fase dos fenômenos físicos, ela está se extinguindo. Ela está acabando, né? Por quê? Esse que é fenômeno menos de terra a terra. Porque essas manifestações inteligentes, mais diretas, elas nos ajudam muito mais. A mensagem através da palavra falada e escrita é uma grande ajuda para nós. É mais prático, é mais fácil, é mais eficiente. Exige menos sofisticação
menos condições para que o fenômeno aconteça e muito mais fácil da gente estudar, analisar, tirar, né, a parte aproveitável, a parte de orientação, vem muito mais de encontro à nossa inteligência, ao nosso nível evolutivo. E ele continua dizendo, Denis, essas manifestações ao mesmo tempo, intelectuais e espirituais, constituem o lado mais importante do espiritismo. Então, a parte mais importante não é, mas a levitação, inclusive, no estudo do Livro dos Médiuns, aqui no Teresa d'Ávila, a companheira contava isso, que perto da casa da irmã havia determinada médium, né, que levitava. E ela foi à casa da irmã e falou, vamos lá ver, vamos lá, você não quer ver? Fulano levitava, disse, não, não quero ver não. Não quero ver não porque não há necessidade disso, e ainda falou assim. E até porque, quando acaba a produção do fenômeno, ela deve estar cansadíssima. Aí a irmã arregalou o olho para ela e falou assim, ela fica tão fraca que ela chega às vezes a cair no sofá. E aí a companheira que estuda com a gente falou assim, qual é a utilidade disso? Qual é a utilidade disso? Então, ela falou assim, mas se fosse uma mensagem, alguma coisa assim, eu ainda ocuparia o meu tempo para analisar. Então, percebemos, gente, a parte mais importante do espiritismo não é tanto a mesa que gira, o compasso, o copo, a régua, o barulho, né? É mais essa questão intelectual, espiritual, porque vai levar a grande proposta do espiritismo, que é a nossa reforma íntima. É o nosso aprimoramento moral. Esse é o grande e belo objetivo da doutrina espírita. Bem, amigos, estamos nós. E aí ele coloca, né? Sobre formas diversas, elas representam tantos meios de ensino, tantos modos de uma revelação sobre a qual se edifica uma noção da vida futura mais ampla e mais elevada do que todas as concepções do passado. E é essa abertura, é essa amplitude de pensamento, de entendimento, que a doutrina espírita vem trazendo para cada um de nós, para todos nós. Bem, amigos, meu nome é Deusa Nogueira, estamos aqui conversando sobre a mediunidade pelas ondas fraternas da Rádio Rio de Janeiro, e nesse momento estamos na obra No Invisível, de Leon Denis, uma obra que trata de espiritismo e mediunidade, no seu capítulo 2, que fala sobre a marcha ascendente e os modos de estudo. E continua assim, Denis. O homem que chora pelos seres amados, dos quais a morte o separou, busca, antes de tudo, a prova da sobrevivência na manifestação das almas queridas do seu coração, e que o amor atrai também para ele. Uma palavra afetuosa, uma prova moral vinda delas, farão mais para convencê-lo do que todos os fenômenos materiais. Então é isso, gente. Na hora que alguém desencarnou, o que é que vai consolar? O que é que vai alicerçar? É a certeza de que esse alguém está vivo. É a prova da imortalidade. Isso é que vai ser o grande apoio, né, para aquele que ficou. Entendemos, amigos? Entendemos como é que as coisas funcionam? É essa a grande prova, né? E essa prova é moral. Foi interessante até que no outro dia nós conversávamos e essa desencarnação dessa amiga, né, dessa querida, jovem ainda, nova, foi alguma coisa que, como está no Livro dos Espíritos, a dor legítima, né? Então nos pegou assim de surpresa e nos comoveu mesmo, né? A gente ficou sentido. E aí naquele momento, o Weber conversava assim com a gente, né? E nós, eu e ele, nós conversávamos assim, o Weber, puxa, é muita gente indo embora. Esse 2020, 2021 é uma prova, aí eu completei, da imortalidade. É uma prova da imortalidade. Imagine se esses amores, essas criaturas que são tão importantes na nossa vida,
tivessem acabado. Imagine se a gente tivesse no sentimento a ideia do nada. Imagina como estaremos nós. Abençoada a doutrina espírita, porque através de provas morais a gente tem essa certeza da imortalidade. Eu já contei no outro programa, mas vou só repetindo essa questão, né? No período, lá em janeiro, eu sonhei, né? Quer dizer, tive um encontro com aquela tia que desencarnou, a tia Diva, né? E aí eu contei até do sonho, que estava minha avó e tudo, e ela mostrava uma bacia com dois celulares. E a minha tia chegava, botava a mão na cabeça assim, mas não falava nada, mas a vovó cortou a comunicação dela, né? Foi cortada a comunicação, foi assim que eu interpretei o sonho. E aí tinha os dois celulares, né? E na verdade eu a conheci com um. Nessa questão que a gente agora, assim, realmente está preparando a casa para ser alugado, o apartamento para ser alugado, né? E aí não é que eu achei, no meio das coisas, estava tão discreto, estava até junto a material de limpeza, um outro celular, então ela possuía dois celulares mesmo. Isso é uma prova moral. Por quê? Era alguma coisa que eu não sabia, que ninguém sabia. E aí no sonho, a vovó mostrava os dois. E aí, tempo depois, esse sonho foi em janeiro. Agora, no mês de junho, eu venho encontrar o outro celular. Isso é uma prova moral, gente. Que não foi um sonho, foi uma vivência, foi uma experiência. Então é isso que a gente precisa em relação aos amados que partiram, né? Essa prova da imortalidade, isso vai nos consolar muito mais do que objeto andando, né? Mesa girando, barulhos, qualquer outra expressão de fenômeno físico. E aí a gente vai vendo a marcha ascendente, quer dizer, vai crescendo no momento em que a gente percebe a utilidade, o aproveitamento, a consolidação da fé, o brotar da semente da esperança na vida futura. Porque quando eu começo a trabalhar essa esperança na vida futura, o que que acontece? Eu começo a cuidar com muito carinho, com muita atenção, desse meu tempo presente. Eu começo a perceber que existem consequências. Isso tudo é o meu movimento de mudança, né? É o meu movimento de elevação, é o meu movimento de reconquista da minha própria posição enquanto filho de Deus, enquanto ser moral, enquanto espírito perfectível. Denis continua a nos falar que até hoje, na maioria dos homens, a crença na vida futura tinha sido apenas uma vaga hipótese, uma fé vacilante a todos os sopros da crítica. As almas, após a separação dos corpos, eram, aos seus olhos, apenas entidades mal definidas, confinadas em lugares circunscritos, inativas, sem objetivo, sem relações possíveis com a humanidade. Essa era a visão que a maioria das pessoas tinham antes dessa explicação lógica da doutrina espírita. E tanto essa visão era solidificada que, em função disso, aquelas pessoas que mantinham contato com os desencarnados eram consideradas maravilhosas, né, sobrenaturais ou até loucas. Dada a impossibilidade, né? O não olhar natural para um fenômeno que é natural. Denis continua dizendo assim: hoje sabemos, por conhecimento seguro, que os espíritos dos mortos nos cercam e se misturam à nossa vida. Isso é muito interessante, né? Eles nos cercam e se misturam à nossa vida. Eles nos surgem como verdadeiros seres humanos, porque eles continuam como seres humanos. Eles são humanos, eles pertencem à humanidade, só que estão desencarnados, mas são humanos. Dotados de corpos sutis, tendo conservado os sentimentos da terra, porém, suscetíveis de elevação, participando, numa medida crescente, da obra e do progresso universais, de posse de forças bem superiores àquelas das quais dispunham na sua antiga condição de existência. Então, é uma lucidez muito maior, não é?
para aquele espírito que quer ser lúcido, para aquele espírito que busca o bem, para aquele espírito que, mesmo de uma forma não tão consciente, mas ele busca a elevação, a melhoria, né? Ele cultiva as expressões da beleza, da verdade, da justiça. Então, ele percebe que, em desencarnado, ele tem acessos que, enquanto estava encarnado, o corpo físico bloqueava. Sabemos, continua Leon Denis, que a morte não traz nenhuma mudança essencial à natureza íntima do ser, que permanece em todos os meios o que fez, conduzindo para o além-túmulo seus pendores, suas afeições e seus ódios, suas grandezas e suas fraquezas, conservando-se preso pelo coração àqueles que amou na terra, sempre ansioso para se aproximar deles. E isto é um fato muito lindo, gente. Mantém-se preso ao coração, à emoção, porque o sentimento ele é indestrutível. E se o sentimento é indestrutível, a gente vai também trabalhando por eliminar aqueles pendores e aqueles sentimentos destrutivos. Para que eu vou conservar ódio se ele vai pesar na minha economia espiritual? Então, vamos começar a trabalhar essas coisas mais fortes. Não é falar assim, eu não vou sentir. Não sentiu, tudo bem. Mas vamos começar a trabalhar a causa e vamos começar a desconstruir isso através do entendimento, através da oração. E eu sempre lembro que o Evangelho, segundo o Espiritismo, traz uma oração pelos inimigos. Se a gente começar a treinar, e o treino é o quê? É ler o texto, e o prefácio é belíssimo, e a partir da leitura do prefácio, a gente vai se exercitando. É no Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 28, coletânea de preces espíritas, né? É no item 40, ele coloca, um grande título: pelos nossos inimigos e pelos que nos querem mal. Porque às vezes, né, a gente se inimiza com o outro, mas às vezes o outro quer mal a gente, não gosta da gente, a gente nem sabe por quê, não é? Mas tem uma causa. Então tem o prefácio no 46 e a prece no 47, né? Mas tem também uma outra que eu acho muito linda, que é a ação de graças pelo bem concedido aos nossos inimigos. Porque a gente, às vezes, não deseja mal, mas fica pensando assim, puxa, mas fulano faz tanta coisa errada e ganha tantas bênçãos e tanta coisa boa acontece. E esse sentimento aí dá inveja, né? Então, no item 48 e 49, tem a prece, o prefácio e a prece que a gente pode fazer para quê? Para trabalhar a nossa inveja e aprender a agradecer o bem que ocorre para os nossos adversários, para os nossos inimigos. E aí é muito bonito isso. Não é que a criatura vai se culpar porque sente. Não, eu sinto que eu sou imperfeito, mas eu estou querendo trabalhar esse sentimento porque eu quero, na vida espiritual, não sentir o peso que esses sentimentos negativos promovem. Então, porque eu sei que eu vou continuar sendo eu mesma. O corpo é que vai morrer, mas eu vou continuar a ser eu mesma. Então, ele continua dizendo assim: a intuição profunda nos revelava bem a presença de nossos amigos invisíveis e, numa certa medida, nos permitia em nosso foro íntimo corresponder com eles. A experimentação vai mais longe. Ela nos proporciona meios de comunicação positivos e precisos. Estabelece entre os dois mundos, o visível e o oculto, uma comunicação que vai se expandindo à medida que as faculdades medianímicas se multiplicam e se afinam. Ela encerra os laços que unem as duas humanidades. Permite-lhes, através de relações constantes, através de uma troca contínua de vistas, partilhar as suas forças, suas aspirações, orientá-las para o mesmo objetivo grandioso e de trabalhar juntos para conquistar mais luz, mais elevação moral e, por conseguinte, mais felicidade para a grande família das almas
da qual são membros, homens e espíritos. E aí é muito bonito a gente saber, né, que essa relação entre nós, o afeto, traz felicidade. Então, queridos, que a gente possa agradecer a Deus por estar estudando, por estar conhecendo, por estar percebendo, por estar sentindo, por estar valorizando essa ideia da imortalidade que com tanta beleza a doutrina espírita nos traz. Muita paz. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Programa Conversando sobre a Mediunidade.